Oi, pessoal, como é bom falar de história. A gente está aqui no anexo do Palácio do Capitinho e veja só, era nesse local, dá para nós viajarmos. Irmos lá na década de 50, quase chegando em 60. Aqui, veja só, estão as mesas, isso mesmo. As mesas de madeira ainda são originais da época de JK. Elas eram usadas para servir o café da manhã, tanto para os responsáveis pela construção de Brasília. Pão com manteiga, bolacha de sal e café com leite. Em seguida, JK deixava aqui o Catetinho e veja só, ele ia para inspecionar, para acompanhar a edificação de Brasília. E aqui estão as mesas originais da época. Era aqui que sentavam os operários, JK, na época da construção de Brasília. Tenta sentir a energia daquela época e também um pouquinho da história da construção de Brasília. Isso aqui fica no anexo, na parte baixa aqui. E aqui, gente, é história. Se liga, pega a visão.